Parem a bagunça, nem a minha cara de cansada. É porque chegou a minha peruca nova e eu queria fazer pra vocês o review dessa peruca aqui. Tô de cabeça por baixo aqui, é porque eu já abri pra dar uma olhadinha, mas o modelo é esse aqui, ó. Tá? Ela é da marca da Isis. Ela vem esse coisinho aqui, né? Esse plastiquinho. Gente, eu tava aguardando tanto isso, vocês não têm ideia. Aí ela vem muito bem embalada, tá vendo? Deixa eu tirar isso daqui. Aí tiro isso daqui, né? Essas coisas aqui. Eu vim correndo, porque tipo assim, eu peguei essa peruca hoje no correio. Porque eu tive um problema na entrega, eu tive que ir lá buscar. E eu vim correndo mostrar, porque eu já quero abrir, eu já quero usar. Olha como que ela vem bem embalada. Ó, ela vem com essa tela aqui em volta. Vem com essa tela em volta pra proteger o cabelo. Vem com isso aqui dentro pra proteger o cabelo. E vem com esse negócio preso aqui dentro. Olha aí. Isso aqui. Aí isso aqui é tipo um manualzinho de instrução que mostra como é que coloca, como é que fica e tudo mais. Pra quem não sabe, isso daqui se chama lace front, que é uma peruca moderna. E a lace, no caso, é essa tela que tem aqui na frente, ó. Ela vem com isso daqui de tela na frente, que simula um couro cabeludo, como se estivesse crescendo. Ela é invisible part, que ela simula o crescimento de cabelo como se o cabelo tivesse dividido. Se eu virar ela pra cá, ela já não tem essa simulação do couro, tá vendo? É só aqui nessa parte que é dividido. Tá vendo? Deixa eu tentar mostrar. É bem transparente. Olha esse popô. Vocês conseguem ver? Que é transparente, ó, tá vendo? Meu dedo aqui embaixo. E isso daqui é a tela. E isso aqui é a tela. É a lace. Tá? Agora eu vou mostrar ela por dentro. Ó. Por dentro ela é como uma peruca normal, a construção, né? Aqui, ó, tá vendo? Ela vem com um pentinho aqui embaixo, pra você prender na nuca. E com um de cada lado aqui, ó. Um aqui e um aqui. Deixa eu arrumar. Vou encontrar. Ela é bem grande. Ela mede em torno de 70 centímetros. 60, 75, 70, ó. Ela é bem grande, ela é lisona. Agora eu vou trocar, porque isso aqui também é uma lace. Ah, e antes que eu termine, antes que eu esqueça, esse cabelo aqui, ele é sintético, não é cabelo humano. Ele é o Human Hair, que ele é um metade cabelo sintético, metade cabelo humano. Ele é mais sintético do que humano, é 70% sintético e 30% humano, tá? Mas o toque, gente, é de um cabelo de verdade. Agora eu vou, peraí, deixa eu tirar o meu óculos, né? Nossa, eu nem tirei o óculos pra gravar o vídeo. Ai, gente, não ri de mim, não. Ai, se seu cabelo for grande, você bota aquela touquinha, né? Aqui, essa touquinha aqui, você pode comprar separada ou você pode fazer com uma meia calça. Isso aqui no meu é uma meia calça. Que ela me dá, você coloca assim, esconde o seu cabelo. Aí você prende esse grampinho aqui, prende aqui na frente, o outro aqui, prende aqui, e o outro aqui de baixo, prende aqui. Essa tela aqui, ó, você tem que cortar, tá? É porque eu queria mostrar pra vocês exatamente do jeito que chega. Tá? Tem que esconder isso aqui. Eu tenho costeleta.
Sabe, gente, então... Vamos cortar essa tela, né? Nossa, gente, eu tô igual uma monstra com isso aqui. Gente, vocês têm noção? Deixa eu virar assim. Tem noção? Tá onde dá pra ver tudo? Olha até onde que ela pega. Tá vendo? Vou jogar pra trás. Olha. Gente, eu não tô acostumada com cabelo assim. Eu não sei se eu vou usar ela no dia a dia. Pra mim, impossível. Essa franja aqui, bem bonita. Gente, eu me olho assim com esse cabelo todo. Eu não me reconheço. Olha que loucura. E pra deixar mais natural, você pode também puxar uns cabelinhos. Só que é porque meu cabelo tá curto, né? Acho que não ficaria tão legal assim. Que é o baby hair que as americanas chamam, né? Que é que você mesclar o seu cabelo natural com a peruca. No caso, se eu tivesse um cabelo maior, eu ia deixar um pedacinho do meu cabelo aqui de fora e ia juntar na lace. Olha, gente, que poder esse cabelo. Já pensou? Olha isso. Ela embola pouco, porque dizem que quando a lace é completamente sintética, ela embola bastante. Não embola tanto. Deixa eu tentar virar ela de lado. Acho que de lado assim fica melhor, né? Como se ela fosse... Ai, gente, não me senti muito bonita. Tô achando que eu tô igual um travesti. Acho que é porque eu não tô maquiada, sei lá, não tô... Ai, gente, é isso. Só queria mostrar mesmo. É isso. Se você não for inscrito no canal, se inscreve aí. Comenta o que vocês acharam. Ah, e a loja que eu comprei foi a loja... Eu não sei se é assim que fala, mas eu acho que é. Vou deixar o nome aí. É Jack Hair. Jack Hair. É. Jack Hair, Jack Hair. O nome. Eles têm muitos modelos pronta entrega, porque a maioria dos sites que a gente vai comprar, como é um produto importado, você tem que esperar 45 dias úteis pra poder chegar. Fora o dia quando chega no, pra chegar no Brasil, né? Depois tem que esperar mais o prazo do correio. Então eu sempre procuro comprar pronto entregue. Eu, graças a Deus, estava querendo esse modelo já há muito tempo e eu consegui encontrar ele pronto entrega, entendeu? Aí as lojas que tem pronto entrega é a essa Jack Hair, a Cia dos Cabelos, a Black Wig Brasil tem pronto entrega de vez em quando, mas eles trabalham mais com encomenda. Tem também a Wigs em Brasil, tem várias lojas. Eu vou deixar o link de algumas lojas aqui embaixo pra quem se interessar. E olha... Ah, eu esqueci de mostrar. Olha a repartição. Parece que tá nascendo da cabeça. Gente, é muito natural. Vocês estão conseguindo ver? Aqui na frente. Se eu tô assim na rua, ninguém vai desconfiar. Ninguém vai achar que, sei lá, que é mega ré, que... É muito natural. É muito natural. Aí eu gosto mais da minha curtinha. A minha outra curtinha eu posso fazer resenha também, se vocês quiserem. Quem quiser ver qual que é, o modelo que é, quanto que foi. Vamos olhar essa espinha que tá nascendo aqui. É isso, gente. Um beijo.